Oi, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês que tira aquele tempinho para estar aqui me assistindo e para quem está sempre aqui comigo. Gente, deixem um comentário, fala de onde vocês são, para mim ver assim até onde, né, o meu vídeo está chegando e também para mim saber de onde é cada um de vocês. E eu tô iniciando o vídeo aqui deitado, porque Theozinho tá aqui mamando. Eu falei, eu vou aproveitar e vou iniciar o vídeo aqui logo. E no vídeo de hoje eu vou gravar um pouquinho do meu dia pra vocês. E é isso, gente. Não vou enrolar muito aqui no início do vídeo, né? E vamos lá. Gente, eu vou tá dando organizado no meu quarto aqui. Aqui não tem muita bagunça, que eu sempre tô organizando. Eu não deixo, assim, bagunçar muito. Tá o sapatinho dele, a sandália que ele usou. Ali a escova que ele acabou de tomar banho. Aqui tá... Tá organizadinho. Aqui também, ó. As roupas eu deixo bem organizadinha. Aí tem a cama aqui pra não dar uma arrumada, né? Que não teve tempo. Aqui tá as coisinhas que ele tinha tomado banho. A toalha tá até ali de cima. Eu vou tá arrumando. Ele tá bem aqui. Ó, gente. Eu coloquei ele reto. Ó como é que ele já tá. Vê se tem cabimento as coisas dessas. Ó os pezinhos. Gente, tem vergonha, não, mãe? Tinha tem vergonha fazer isso, não? Tem não? Olha lá, gente. Vê se tem cabimento isso. Tem que ficar de olho. Olha isso. Ele tá virando no berço. E aí o chão tá limpo. É, aqui o tapete eu já tirei, já sacudi essa semana. Então eu não vou tá mexendo. Só vou tá dando organizadinha ali mesmo, né? Vê isso, gente. 4 meses, gente. Coloquei uns brinquedinhos ali pra ele, ó. Gente, esses brinquedos é tudo seguro. Não tem nenhum que machuca, tá? Ó, é tudo brinquedo seguro. Tudo pra idade dele. E, ó, não fica quieto um segundo. Meu Deus. Olha isso. Querendo arrancar. Mamãe, não pode. Ei, tem jeito não. Ainda bem que tá amarrado lá, ó. Quem é que pode? Meu Deus. Ei. Deixar. Tá fazendo o carrinho aí, mãe? Faz. Faz. Joga beijo pra mamãe. Joga. Gente, ele já joga beijo, mas só na hora que ele quer. Theo, joga beijo pra mamãe. Joga beijo pra mamãe. Quer não. Não quer agora, não. Joga beijo. Joga. Joga beijo pra mamãe. Quer não. Gente, olha o estado do mosquiteiro já. Vou tirar ele daqui. Olha isso. E aí, eu dei uma arrumada aqui na cama, ó. Só dei uma esticada no lençol. E esse ninho eu vou colocar dentro do berço. É porque ele dorme comigo ainda. Aí, eu vou passar ele pra aqui e arrumar o berço. Ó. Deu uma organizadinha. Aqui também deu uma organizadinha. Deixou as coisas que ele usa mais. É. Thank you.
gente, prontinho, ficou arrumadinho, arrumadinho. E tá aqui, já puxou ali a coberta, não pode deixar nada perto dele. Agora vou ver se ele dorme, né, mãe? Acho que ele tá com sono. Nada tá servindo pra ele. Vocês veem, gente, é por isso que não pode deixar nada perto. Não pode, rapaz, é perigoso. E gosta dessa naninha dele, ó. Toma, nana. Ó, nana, mãe, ó. Ih, nana. Ó a felicidade dele, ó. É, mamãe, a naninha, mamãe. É. Ó. Só que não pode deixar muito, não. Não, não analise não, minha mãe. Aí eu só deixo a naninha com ele quando eu tô por perto, mas ele gosta muito dela. Gente, ele dormiu. Aí eu vou ligar a luzinha aqui. Ó. Mas aí toda hora eu vim passar o olho nele, né? Pra ele não cair. Gente, enquanto ele dorme lá, eu vou estar lavando a roupinha dele ali, né? Vou aproveitar e vou lavar ali rapidinho e vou estar gravando pra vocês. E hoje tem bastante roupinha porque eu não lavei ontem e eu vou estar aproveitando lavando e é isso. Gente, ó, tem essas aqui é porque eu não lavei ontem e bebê, vocês sabem que suja muita roupa, né? Tem a cobertinha ali, não tem muita roupa pra lavar hoje, não. Às vezes eu coloco esse sabão aqui. E eu lavo com sabãozinho de coco, ó. E aqui eu vou colocando aqui, ó. Gente, eu tô aparando a água daqui, ó, do cano, ó. Aí eu pego uma água limpinha, porque daqui eu tô deixando acabar pra poder lavar a caixa, ó. Que ela é ao ar livre e suja muito.
Aí não posso estar pegando essa água aqui, né? Aí deixa esse restinho aqui para ir lavar nas plantas. Quando acabar, a gente pega e lava a caixa. Gente, agora eu tô colocando outra água aqui pra poder colocar amaciante. E aí eu deixo um pouco aí com amaciante. Eu pego uma tampinha, ó. Gente, essas roupas escuras aqui que vocês estão vendo, elas não soltam tinta. Então, as que soltam tinta eu deixo separado. Aí eu vou deixar um pouco aqui de molho pra pegar o cheiro do amaciante, ó. Esse amaciante, ele é seguro. Ele é próprio pra beber mesmo. Aí eu deixo um pouquinho aí, ó. Aí mais tarde eu tosso. Gente, ó, por hoje é só, né? Aí eu deixei aquele espaço ali pra gente passar pra lá e estendi ali também. Tem uma folgadinha aqui, né, Nina? Não, é sim. Gente, olha quem já acordou. Já acordou, mamãe? Dormiu muito não, gente. Deixa a mãe ficar na frente aqui da luz. Já acordou? Vocês acordou, mãe? Vocês acordou, mãe? Eu vou morder. Já acordou, minha mamãe? Vou pegar ele aqui, gente.
Gente, as sonequinhas deles são sonequinhas assim de minutos, à tarde e à noite. Ele vai dormir assim normalmente, meia-noite. Aí antes ele só tinha aquela sonequinha, mas dormir mesmo meia-noite, graças a Deus. Ele não tá acordando mais assim durante a noite. Eu acordava 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, tipo assim, sabe? Não tá, ele acorda 6, 7 horas da manhã, mama, torna a dormir. Acorda umas 10 horas, mama, torna a dormir e vai acordar lá pra 1 da tarde, aí fica acordado e só tem aquela sonequinha pequena. Até chegar meia-noite novamente. Aqui prestando atenção. Prestando atenção na mamãe, né? Joga um beijo, minha mãe. Joga beijo aí. Joga. Quer não? Bota a rocha agora. Olha. Gente, agora eu tô tirando um descanso aqui. Theozinho tá aqui. Olha que coisa mais linda, gente. É muito lindo, mamãe. E aí eu vou estar indo lá na roça do meu irmão. E eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Só vou, ele já tomou banho, aí eu só vou trocar a roupinha dele aqui. E a gente tá indo aí, a gente se encontra lá. E é, mãe? Peixinho. Oi, pessoal! Tô aqui com a minha mamãe. Gente, rio seco, mas se Deus quiser, daqui uns dias ele vai estar cheio, né, mãe? Mãe, daqui mais tempo. Já deu uma chuvadinha, mas não deu pra descer água ainda, não. Tudo seco. Nós já tá chegando. É, nós já tá chegando aqui na casa do meu irmão. Chegamos aqui, a mãe tá ali com o Theozinho dormindo. Tá dormindo? É. Meu irmão tá aqui, eu acho que Sofia não tá aqui na roça, não. Eu vou jogar água. Sofia! Aí, mãe! Oi, Sofia! Olha só, que gosta. Eu falei, tô ferrada, vou ver o tempo. E pra tirar esse tripé, sabe? Vou pegar. Vou pegar. Ele coloca no sol e ele seca a cabeça. 1, 2, 3. Gente, nós vamos ali. Eu vou mostrar pra vocês a reação de Theo vendo os animais pela primeira vez. Eu acho que ele veio aqui, ele tava bem pequenininho. E aí ele não viu, mas agora nós vamos levar ele lá. Bora, sou. Ó, o pai dele tá indo ali levar ele. Ô, mamãe. Mamãezinha. Oi, mamãe, e o porco? Gente, olha como ele tá de olho, ó. Oi, porquinho. Ó. Oi, mãezinha. Ô, coisinha linda. Ele gostou, ó. E o porco, mamãe? Oi. Qual é seu nome? Ó, gente, como ele tá diferente aqui. Meu irmão arrancou as palmas, tudo. E tá ali, ó. Pra poder tá dando gado. Vou lá mostrar pra vocês. É muito alto. É? Claro. Fazendo ração aqui? Não grava os gados muito não, senão ele vai ficar assustando e não come. Ele fica assustando e não come? Ó. Aí, gente, fazendo ração.
Você também é. Oi, você também é bonitinha. Você também é bonitona. Você também é bonitinha. Gostou, né? Agora não gostou. Não. Gosto dos quatro. Gosto dos quatro. Essa? Qual é o seu? A sua, né? É a essa aqui? Essa e esse. Então é todos. É, Rosinha, o que? Tu passou um produto de cabelo. De pelo, não sei? É? Tu passou um produto de cabelo? É. Palma é bom pro cabelo, Su? Vai tá tudo comendo aqui, ó. E Theo tá ali, agora ficou com medo, ó. É, mamãe! Ó, oh, tá com medo. Ai, coisinha linda. Ficou com medo. Ó, a outra ali. Oh, a gente, mãe, tá aproveitando, né? Que nós aqui, usando um coentro. Foi dos que pai plantou, né, mãe? Foi. Que eu sempre mostro pra vocês as hortas dele lá. Ó. Tem o que aí dentro, Sô? Nada. Não, é pra colocar o coentro, né? Uhum. Gente, esse pé de pipocão, olha o tamanho das pipocão, ó. Tia. Olha aqui o tamanho, ó, bem pequenininha. Oi. Pera aí, tia, ó. Aí, gente, o tamanho. O coentro tá certinho, ali, ó. Bem pequenininha e tá cheio. Uhum. Ali, ó. Ai, gente, meu irmão tirou aqui os capim que tava aqui, ó. E plantou capim ali. Eu achei que era milho, mas não é não. Aí cortou as palmas. Aí, com a chuva que vai vir agora, elas brotam, né? Ele cortou e plantou, ó. E adubou também com esterco de gado, ó. Que legal. Ali. Aqui é o fundo da casa, que era cheia de capim. O solzinho já tá entrando ali. Aí. E aí ele coloca esterco, que legal. Aham. Ó. Chama capinhaçu. Esse aqui é pra tia. Poder fazer ração pro gado. Tia, você viu pica-pau? Aham, uhum, ali tem pica-pau mesmo. Ah, oh, tem carripeta lá, ó. O quê? Carripeta, ó. Eu gosto de bala. Eu achando que era milho. Eu também gosto de coco. É. E mesmo assim tem que adubar. Ô, tia. Oi. Ali tem um pé de coco, tá vendo? Os pezinhos de mandioca. Ali tem um pé de coco. Vamos ver os porquinhos aqui. Ai, ó, gente, o dia que eu mostrei pra vocês aqui tá cheio de porquinho. Não tem, ó. Cadê, só? Acabou os porquinhos daqui, né? Acabou. Ó. Meu Deus, olha o tamanho desses aqui, pé gente. Pé branco. Tem um enorme, enorme é ali. Branco. Esse aqui é o pé branco. Olha o tamanhão desse, ó. Tia, esse aqui é o pé branco. Aí daqui a pouco meu irmão vai estar vindo aqui pra estar limpando o chiqueiro. Aquele gordo ali é o pé branco. Uhum. O que tem rabo de toquinho? Olha o tamanhão daquele lá. Oi. Não. Aí tá comendo. Olha o tamanhão deles. Ai, gente, o dia que eu vim aqui ele apartou aqui já os bezerros. O dia que eu vim aqui, gente, tava essa que tava pra parir e tava aquela, já pariu. Olha os bezerrinhos, gente, que bonitinho. Acho que não tem um mês ainda, não. A mãe dele lá. Ó, a outra aí, ó. Oi. Eu vi o bode, tia. Eu vi. Oh, meu Deus. É o velho da cria. Tá cria? Uhum. Essa aí? Olha esse aqui, que bonitinho, esse meu Deus. Esse aqui é o bode. E não é muito bravo, não. Um dia ele quase... Ele correu atrás de eu e manhã, né? Que a pessoa tá pra ir embora. Mas ele bate em gente assim, com a cabeça? Não, só solto. Então, mas solto esse corre atrás de gente? Sim. Um dia... Olha a outra, gente, que bonitinha, tá? Sofia disse que tá pra parir. Olha os porquinhos que eu tinha mostrado pra vocês. Olha o tamanhão que está. Também, tem que separar o bode dela. É. Por quê? Ué, Sô, você precisa separar não, porque ela já tá... Olha lá o tamanhão da barriga. Não, tem Deus. Que separar sim, tia, senão pode dar uma cabeçada. Ah, na barriga, né? Pode machucar. Ixi, ficou difícil o acesso aqui, hein? Bora ver se tem ovo, Sô. Sua mãe já pegou os ovos daqui? Já pegou. Ai, meu Deus, tem um pato. Tem dois.
bateu na pata. Aí se eu abrir aqui, perigoso ele sair, né? Meu pato não voa, né? Gente, olha aí que bonitinho. Eu não vou entrar lá, que eu tenho medo das galinhas sair. Meu irmão não tá aqui, tá ali. Olha, meu Deus, dois patinhos branquinhos. E aqui as galinhas. Tá olhando aí, mas não tem ovo, não. Sofia disse que a mãe dela já pegou os ovos aqui. Aí. Cá. Oh, meu Deus, mas são lindinhos. Olha. Olha, gente, de junto por ego. Aqui as galinhas se escapulam e comem. Mas olha que eu achei. Um pezinho de pimenta de passarinho, ó. Bem pequenininho. É porque, assim, a imagem tá... Ó. Que legal. Né? Que lindo, né? Que um João de Barro fez a casinha. Mas não tá dando pra ver direito. Ah, gente, tão bonitinho, não dá pra ver direito, não, que o sol já tá entrando. Quando estava dormindo, eu vi o pica-pau ficando pau, pensei que a árvore ia cair na minha cabeça. Gente, já estamos indo embora. Ó, quem tá indo com a gente? Sofia. Oi. E mãe tá ali com o Telzinho. Telzinho tá dormindo. Dormindo de novo. Dormindo de novo. Mozão tá aqui. Oi. Aí, Sofia. Aí, meu irmão, né? O pai dela vai vir atrás, mas minha cunhada, né, Zô? É. Aí passa lá em casa e já pega ela. Sofia foi embora, mãe. Foi. Cadê ela? Ela não tá aí, não, mãe? Ela foi embora. Ela foi embora, rapaz. Vem, Sô. Gente, Sofia já foi embora, já tomei um banho. O Telzinho tá aqui comigo, ó. Aí vou dar uma descansada. É, muito obrigada para quem me acompanhou até aqui. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo e tchau, gente. Ó, quem tá prestando atenção, eu conversando. E é isso.